Na noite desta última sexta-feira, dia 22 de outubro, o cantor Léo Santana fez um show particular para a agência de entretenimento Music 2000, em Florianópolis. O show contou com a participação do cantor Felipe Eva. Confira agora os melhores momentos. Bye.
senhores, eu não menti em nenhum momento de chamar ele, não foi? Isso ia virar literalmente o carnaval. Junto. Pra vida, pra vida. Parabéns, Deus abençoe sua princesa linda. Amém, Vicente também, obrigado. Bem-vindo ao time aí, tá? Bem-vindo. Das pessoas que a gente vai dormir um pouco menos, mas... Vale a pena. É muito. A gente vai ser se tornando com mais feliz. Eu tô me divertindo aqui, mas desculpa, mas tô doido pra voltar. É, não. Agora, sofra agora. Eu porque sofro agora. Sofrimento bom. Gente, um grande beijo. Joga a mão esquerda também, por gentileza. E o tio abriu. Obrigado a Fátima, a todos da Magic pelo convite, pelo prestígio. Muito obrigado mesmo, foi muito bom. Me diverti pra caramba, mesmo que tenha sido um pouquinho curto. Eu queria cantar mais, mas eu entendo que vocês têm um horário. Enfim, foi divertido pra caramba. Obrigado a todos da MNB, né? Que Deus abençoe todos vocês e vamos trabalhar. Chama o GG mais vezes, chama o GG. Deus abençoe vocês. Yeah.